Bom dia, bom dia, bom dia. Por aqui tá assim, gente, ó, chovendo muito. E aí, onde você está? Tá chovendo assim? Olha só o céu, cobertinho de chuva. Muita chuva, né, pessoal? Pessoas. Chuva com vento, olha só. Olha o céu. Então, bom dia, pessoal. Fica até o final do vídeo, tá, pessoal? Fica até o finalzinho do vídeo. Cola aqui em mim. E vamos passar o dia juntinhos. Quero desejar um bom dia. Um bom trabalho. Vá em paz com o seu trabalho, com segurança. E vamos repetir a frase do dia. Eu chego na minha janela e falo. Eu tenho felicidade. Eu sou próspera. Eu mereço o melhor dessa terra. Vida, me surpreenda hoje. Só de coisas boas, de coisas maravilhosas. E a vida está sempre me surpreendendo. Peço sempre para a vida me surpreender. Então vamos lá passar o dia comigo, pessoal. A minha caminha já está toda arrumadinha. Gente, a primeira coisa que eu faço é arrumar a minha cama. De todas as coisas que eu acordo, primeiro é abrir os olhos, né? Depois eu levanto, arrumo a minha cama e depois é que eu vou lavar os dentes. Minha garrafinha d'água, que eu não vivo sem garrafinha d'água. Quando eu acordo de madrugada, eu sempre tô bebendo. Acordo com a boca seca, gente. Roupa para lavar. Hoje acho que eu vou fazer uma faxininha por aqui, gente. Pra ficar um pouco. O banheiro não tá muito sujo, não, mas eu gosto de dar um grau assim mais. O quarto aqui tá só uma baguncinha ali minha. Mas tá bem bonitinho, bem organizado. O chão pensa que tá limpo, mas tem poeira. Daniel varreu ontem, mas eu gosto de sempre varrer. Oi, lindas e lindas, tudo bem com vocês? Cá estou eu de novo, pessoal, para fazer faxina. Gente, essa semana é só faxina, né? Ontem eu fiz faxina no outro apartamento, hoje vai ser nesse, mas eu não vou mostrar para vocês durante a faxina, só alguns pedacinhos. Vou mostrar só o antes e o depois do apartamento já limpo, porque senão o vídeo vai ficar muito longo, vai dar aquele trabalhão, gente, para editar. E é muitas coisas, então não tem como. E eu tô fazendo vídeo de uma duração grande, quase meia hora de vídeo. Mas hoje eu vou fazer um vídeo bem mais curto do que os que eu faço, tá? Mesmo pra edição ser mais rápida. Então fica aqui coladinho, pessoal. E já quero agradecer a todas vocês, meninas, que estão me acompanhando nos vídeos de faxinas, que sejam vídeos aleatórios ou outros tipos de vídeo. Olha, muito, muito obrigada. Beijo no seu coração, que Deus abençoe sempre suas vidas. E nunca esqueça de comentar o vídeo aqui embaixo. Seu comentário é muito importante, tá, pessoal? Então, eu vou mostrar pra vocês agora a situação do apartamento. Não é que tá tão sujo, não, pessoal, porque eu gosto sempre de conservar as coisinhas limpas, né? E eu aceito a sua opinião, gente. O que que vocês acham? Que ontem eu fiz um vídeo perguntando a todos vocês se eu deveria mudar pro outro apartamento ou continuar nesse. Então, tô adquirindo votos de vocês. Aquele que ganhar, eu vou atender, né? Então, eu agradeço pela ajuda já e eu vou mostrar agora para vocês esse aqui, pessoal. E não tá limpo, tá? Mas tá bem conservado, só que tem poeirinhas e eu gosto sempre de dar aquela passadinha bem rápida e deixar aquele brinco, aquele brilho, que eu amo casa brilhosa. Então, bora lá comigo, não saia daí, fica até o final. Se você não é inscrito, já se inscreve no canal, deixa aquele tremendo like e comenta e compartilha o vídeo. Bora lá para o vídeo? Olha só, gente, vou começar aqui do quarto. Esse tapete eu vou ver se eu lavo, porque ele tá bem encardidinho. E o chão tá sujo, sim. Vou já varrer. Aqui meus pentes ficam bem organizados, mas vou ter que tirar uma poeirinha daí que tá com poeira. Vou dar uma limpada. E não sei se eu dou uma organizada aqui, gente. Qualquer dia eu vou fazer um tour pelo meu guarda-roupa. Mas não tem nada de interessante, é só baguncinha mesmo. E vou mostrar para vocês detalhe, tá? Um dia eu faço somente do guarda-roupa. Eu não sei se eu vou dar. Não, eu vou deixar para
limpar isso aqui quando eu estiver fazendo um tour. Aí eu vou limpando e vou mostrando pra vocês. Minha Bíblia Sagrada, gente, faz muito tempo que eu tenho essa Bíblia. E eu não me separo dela, muito linda, né? Aqui, pessoal, vou botar essas roupas aqui pra bater na máquina, que tem um pouquinho de roupa suja. E é isso, chão um pouquinho sujo. O Daniel varreu ontem, mas eu varro sempre, né? Toda vez que eu faço uma faxininha. Eu vou pegar até esse tripé aqui, ó, pra colocar, pra vocês verem um pouquinho da minha faxina. Dá uma limpadinha nos banheiros também, que já estão precisando. Lavar o aparelho sanitário, a pia. Gente, é muito bom a gente ter a casa da gente asseada, né? Esse quarto aqui, ó, não tá muito sujo. É tipo desorganizado que diga. Tá tudo nos seus conformes, mas o chão eu gosto. Mas o chão eu gosto sempre de limpar. Esse banheiro também, vou dar uma limpada. E aqui também, gente, olha. Tirar esses tapetes, vou bater que tá cheio de areia. Dar uma limpadinha aqui fora, que tá um pouquinho também desorganizado. O rapaz ontem limpou ontem. Tem que jogar o lixo fora também. E é isso, aqui é o antes, tá? Então vocês veem que não tá tão desorganizado. Já dei uma limpada aqui na pia, mas eu gosto sempre de limpar mais. Tirar o pó desse móvel, porque tá um pouquinho bem... Olha só. Limpar bem limpinho. Organizar isso aqui, ó. Que a Lulu desorganiza tudo. Tudo a Lulu desorganiza, meu Deus. Então vamos lá. Mãos à obra. Porque aqui só tá começando. Não prometo a vocês de fazer um vídeo longo, tá, pessoal? Hoje é somente faxininha aqui, bem rapidez. Gente, eu vou começar aqui pelo quarto, tá? Vou sacudir os tapetes. Todos os tapetes eu gosto de sacudir, porque fica cheio de areia. Eu acho que esse aqui eu vou dar uma lavada. Gente, eu não sei por que eu gosto de fazer faxina sempre com a sandália. Porque fica cheio de areia o pé e é como se eu não estivesse limpando. Então, eu tenho que calçar a chinela que a areia não grude no meu pé. Eu vou começar aqui pelo quarto, tá? Então, aquela paredinha básica. Muito lixo, pessoal. O Daniel varreu ontem, mas tem muito lixo nele. Todo dia a gente tem que varrer, pessoal, porque sai sempre poeira. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Hold me close till I get up.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And pessoal, já terminei de fazer toda a minha faxina e agora eu vou tomar um banho, que eu tô suada. E depois eu venho falar um pouco com vocês, vou mostrar o depois da casa limpa, tá? Vou fazer um almocinho básico, um suquinho de manga, vou levar vocês comigo, tá? Pra acompanhar o meu dia. Então vou tomar banho, espere aí, fica até o final. Voltei do banho e agora eu vou mostrar pra vocês a minha casinha toda limpinha. Olha o chão brilhando, pessoal. Gosto sim quando o chão brilha. Se o chão não brilhar, pra mim não é limpo, pessoal. Aqui vocês viram que eu já arrumei tudo, deixei tudo organizado, já limpei. Limpei banheiro também. Terminei de tomar meu banho agora, pessoal. E agora vou mostrar pra vocês. Olha só esse chão. Que chão brilhoso, né, pessoal? Tudo limpinho, tudo arrumadinho. Deixa já aqui a tua opinião que eu faço. Pessoal, eu tô numa dúvida grande. Será que eu mudo desse apartamento? Será que eu vou pro outro? O outro tem várias vantagens também, gente. Esse aqui é maravilhoso, mas o chãozinho não importa. Mas vou bem pra cá pra vocês verem o chão. Olha como brilha o meu chão. Olha só que chão brilhoso. Muito lindo, né, gente, esse chão. Amo quando ele tá assim, brilhoso. Olha só como tá o tempo. Agora mesmo tava caindo chuva. Nesse exato momento tava uma chuva tão forte, pessoal. Parou, olha. Mas pense, chuva com vento. Corra mais linda, gente. Olha só essa paisagem, como é um quadro. Ali as dunas. Vou mostrar pra vocês lá da frente do apartamento. A natureza é linda, gente. Olha só esse céu. Muito, muito. Vai chover bastante, gente, hoje. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha, aqui tá tudo limpinho já. Coloquei já a carne pra descongelar. Fazer um almocinho básico pra mim e pro Daniel. E um suquinho de manga pra nós. Olha só. Olha esse tempo, gente. Bem chuvoso, né? Vou deixar as cadeiras assim, porque se eu colocar elas assim, aí talvez molhe. Então eu vou deixar elas em cima da outra, em cima da mesa, pra não molhar. Vou mostrar a Lulu pra vocês. Ei, tá dormindo ou tá se fazendo? Tá se fazendo que tá dormindo, né? Com mais outra pose linda. Lulu todo dia tem uma pose diferente. Então é isso, meus amores. Vou fazer uma galinhazinha. Não sei com o que, que eu faço. Se é com arroz ou se é com macarrão. Vou fazer um suquinho de manga. Olha só que manguinha cheirosa, gente. Gente, meu almocinho, olha, já tá no fogo. Fazer aqui uma galinha caipira. Bem fácil, gente. Eu deixo aqui o frango ficar bem douradinho, ó, com todos os temperos dentro, para depois acrescentar o arroz e a água. Aí dá o franguinho caipira. Eu falei pro Daniel assim, vou fazer aquela comidinha tipo, aí ele tipo de sempre, né? Ele fala que eu cozinho só isso, gente, sempre, sempre, mas não é verdade. Às vezes faço espaguete. Mas o meu prato preferido é o arroz com a galinha junto. Que chama galinha caipira lá em Minas, né, pessoal? E é isso, Daniel, é um graça, pessoal. Vou deixar aqui dar uma douradinha, vou fechar, pra depois acrescentar o arroz. E aí depois eu venho com o molho de tomate. E vocês vão ver como ficou uma delícia. Para acompanhar esse almoço delicioso, gente, vou fazer um suquinho de manga. Faz tempo que eu não tomo suco de manga. E agora, olha só como eu faço esse suco de manga. Aí eu faço assim, ó. Faço de cubinhos. Bem gostoso, gente. Muito bom pra provar. Gente, eu vou deixar.
bem docinho. Gosto sempre de passar com gelo, pessoal. Gelo, vamos uma cuba dessa todinha de gelo. O suco fica assim tão geladinho, tão gostosinho. Prontinho, pessoal. Vamos já passar agora. Quanto suco deu, gente? Deu muito suco. Uma galinha caipira, gente, não tem nada melhor. Eu vou levar na geladeira. Vou deixar gelar mais um pouco. Geladinho, né? Eu já coloco o gelo. Vou deixar aqui. Chegou a melhor hora, pessoal. Que delícia. Fiz um arrozinho com galinha. E agora vamos provar como foi que foi esse almocinho. Ficou bem papinha, assim, tipo risoto. Como a gente quer, né, gente? Eu fiz uma galinhazinha, coloquei um pouquinho de salsicha. E agora é hora de provar. Daniel já tá aqui provando. É bom, amor? Bom. Delícia. Olha o suquinho que eu fiz, pessoal. Bem geladinho. Delicioso, já lhe servi. Bota o copo mais pra cá. Tá aqui, amor. Que suco delicioso, gente. Olha. Maravilha. Agora eu vou provar, gente. Gente, chegou a melhor parte desse vídeo, que eu amo de paixão. Já fiz meu almocinho. E olha que delícia, pessoal. Um risotinho. Delícia. O sabor tá divino. Coloquei aqui uma salsichinha. Linguiça, né? Eu fiz, ó, esse suco para acompanhar. Divino. Gostoso, amor? Bom. Delícia. Um beijo. Até o próximo vídeo. Até amanhã, né, gente? Que essa semana vai ter vídeo a semana toda. Não saia daí, viu? Assista esses vídeos, comente, se inscreve se você não é inscrito. Ó, um grande beijo no coração e se vemos amanhã.